A literatura brasileira, assim como a leitura, estão em alta no país. Segundo Karine Panza, presidente da Câmara Brasileira de Livros, cada vez mais os jovens procuram livrarias, bibliotecas e novas tecnologias para ler, desde livros de alta ajuda até ficções. Mas não é somente o número de leitores que vem crescendo no Brasil. A nova geração também está produzindo conteúdo. E é nesse contexto que conversaremos hoje com Fábio Brust que com apenas 17 anos lançou a ficção chamada Agora eu morro. Fábio, quando e como surgiu a ideia de escrever um livro? Foi em 2007 quando eu estava vendo uma reportagem a respeito do cofre de sementes, uh, também chamado de cofre do fim do mundo, que existe em Svalbard. É o nome. É uma ilha da Noruega e eles construíram esse cofre para para o caso de alguma coisa acontecer com o mundo e não existir mais Uh, maneiras de conseguir essas sementes de alguma outra forma, um, ter uma reserva para eles po poderem reconstruir o mundo, entre aspas, claro. Uh, um cofre pra, pra, com esse fim. Então eu pensei: o que aconteceria se realmente a gente tivesse que usar esse cofre, se a gente tivesse que usar ele para a função que ele foi criado, então, uhum. por causa do fim do mundo realmente acontecer? Então, a partir disso, eu criei a história, que trata sobre o fim do mundo através da falta da água. E que idade tu tinhas quando começou a escrever e quanto tempo tu demorou para acabar a obra? Eu escrevo desde os 11 anos, mas esse livro eu comecei a escrever com 16. Eu, eu ainda estudava, estava no terceiro ano do ensino médio, mas eu escrevia durante a noite ou durante a tarde, quando eu tinha um tempo livre. Então por isso ele demorou um pouco mais de tempo para ser escrito. Ele demorou nove meses, alguma coisa em torno de nove meses. Uh, enquanto isso, o livro seguinte que eu escrevi, eu demorei um ou dois meses. E logo depois eu escrevi outro também, com um mês de, de tempo para fazer, né? E, mas era porque eu estava nas férias. Então, faz uma diferença ter mais tempo livre ou não. E tu teve ajuda de alguém para escrevê-los ou é tudo de forma autoral que tu escreve? As ideias em si, eu mesmo tenho, né? Eu, eu tenho um lápis, assim, e penso em alguma coisa ou tenho uma, uma ideia de título ou de um plot. E, a partir disso, eu começo a escrever. Nesse livro em específico, te, eu tive uma amiga de São Paulo, que pela internet lia e ela me dizia: Ah, você devia fazer isso, devia fazer aquilo, uh, o melhor rumo para a história é esse, aquele. E, e ela me ajudava dessa maneira. Então, ela lia, me dizia o que ela achava e desse jeito eu recebia um feedback para melhorar o que eu estava escrevendo. Uh, e essa foi a tua primeira grande obra, a tua primeira obra publicada em grande escala. Foi, foi a primeira em grande escala, em pequena escala, em qualquer escala. Foi o primeiro livro que eu publiquei mesmo. Ele foi lançado no Brasil inteiro, né, porque é uma editora de São Paulo, a Novo Século. Ele, ele foi lançado em 2010 e está à venda em diversas livrarias, na internet, e, e eu já soube de gente em Pernambuco me chamando para Bienal de Pernambuco um amigo meu de Roraima viu também em Boa Vista a capital né uh, para vender um outro amigo viu numa livraria em Copacabana ele falou que estava lá para vender também então sim é ele realmente é na escala nacional e foi o primeiro tu falaste agora tu participou da Bienal de Pernambuco como é que foi não foi a Bienal do Rio que eu fui eu fui no ano passado na Bienal do Rio e eu achei realmente muito interessante porque é uma possibilidade de a gente conhecer o mercado editorial uh, de um jeito muito diferente é um, uma maneira que eu não imaginava porque livros não são tão uh, não alcançam tanto público então apesar de claro o papel do livro inteiro né, em toda a história e o que ele realmente é eu não imaginava que fosse ser um evento tão grande e tinha muita gente um dia que eu estava lá era mais de 100 mil pessoas que estavam ao mesmo tempo no, na Bienal lá no Rio Centro e é um, um lugar muito grande assim um, as pessoas têm realmente muito interesse e eu achei muito bacana foi uma experiência e tanto e agora tu falou que o teu livro foi publicado pela editora Novo Século né como que você deu esse contato com a editora? Foi tu que procurou? Ela ficou sabendo que tu escrevia? Como você deu esse contato? Uh, para autores novos, como eu era quando eu comecei, eu ainda não sou um autor veterano, mas eu era mais novo ainda quando eu comecei. Uh, era um pouquinho para autores novos, no caso, para publicar a primeira obra é um pouco difícil de conseguir uma editora, uh, por todo o fato de Bom, não é conhecido, vai vender como, vai quem vai se interessar. Então, com um autor mais famoso, um autor internacional, as editoras conseguem um alcance maior. E na Novo Século, eles têm uma coleção chamada Novos Talentos da Literatura Brasileira, que que foi a coleção pela qual o meu livro foi publicado. E eles têm um formulário que o escritor vai lá, preenche uh, com seus dados, e a respeito da própria obra, com uma sinopse, um resumo, uh, para quem ela foi escrita, quais as, as expectativas com ela. E a partir disso eles liam, viam se eles se interessavam e contatavam para ver se eles queriam ler o livro inteiro. Então eles me contataram, uh, depois de eu ter mandado, no caso eu fui quem procurou a editora, e. Aí eles me responderam dizendo que se interessavam por ler o livro inteiro e depois eles aceitaram, mas claro, esse é um dos caminhos que eu acredito que facilitam um pouco a questão dos novos autores, porque em geral as editoras não têm tanto espaço assim para autores novos. E eu acho que essa é uma iniciativa bem bacana. E eles interferiram depois que receberam a obra, interferiram alguma coisa, pediram alguma modificação nela ou foi Totalmente como tu mandou para eles. A princípio eu não notei muitas diferenças, eles não mudaram muita coisa não. Uh, eles revisaram, claro, mudaram algumas coisas, eu olhei assim e quando na história os personagens diziam palavrões, Sim. Uh, logo depois da fala dizia, maldice não sei quem. Então eu não colocava isso, eu colocava os palavrões normalmente. Teve um tipo de censura então, né? Entre aspas, né? Porque, na verdade, ainda estava lá. Só que daí eles colocaram essa palavra maldice, ao invés de disse ou alguma coisa assim, no sentido de praguejou ou no sentido pejorativo, né? Sim. No caso que não seria uma coisa tão interessante, sim, o personagem falar um palavrão. Mas um, foi mais ou menos nisso mesmo que eu percebi a interferência deles. No resto, na história em si, por exemplo, eles não mexeram nada. E em questão da capa contra capa a orelha foi tudo de tua autoria também o design ou já teve que seguir uma linha editorial já da, da editora não nessa coleção eu até pesquisei antes claro para para ver como é que eram os livros que eles publicavam e eles não seguem assim um padrão o que eu vi foi no miolo dentro do livro uh, que eles tinham mais ou menos um padrão mas fora isso lá de fora na contracapa a orelhas na capa eles faziam um trabalho diferente para cada um uh, o que eu fiz na nessa questão exterior do da estética foi escrever uh, os textos no caso a contracapa a orelha e também o texto a meu respeito que eu achei bem engraçado escrever a meu a meu próprio respeito né e tu já pensa em publicar outro livro, está trabalhando alguma obra nova, alguma que tu já tinha escrito e está escrevendo novamente? Uh, eu estou sempre escrevendo. É uma coisa que até na internet tem muitas, muito, muitas dicas para escritores novatos, que diz uh, que você tem que, no começo, manter uma, um tempo assim para escrever, né? para praticar a escrita, uma hora por dia, digamos. Para você pegar e realmente escrever. E no começo eu fazia isso, então agora eu escrevo sempre. Sempre que eu estou em qualquer lugar, e no computador, à mão, que seja, eu estou sempre escrevendo alguma coisa. Tu escreve sobre temas variados ou sempre nessa linha de ficção? Escreve poemas? O que tipo de que tu gosta de escrever? Poemas não é muito a minha praia. Eu não, não, não sou muito bom com as rimas e tal. Mas sim, eu escrevo mais ficção, mas eu tento variar nos temas. Às vezes eu, boto, eu consigo um, um tema mais leve, às vezes um tema mais pesado. Eu já escrevi sobre religião, por exemplo, que é um tema bem pesado. Uh, e agora sim, eu estou escrevendo um, um livro que. Aliás, esse, esse que eu escrevi foi o sexto livro que eu escrevi, o primeiro publicado. E o livro que eu estou escrevendo agora é o meu décimo primeiro. Então eu escrevo muito e uh, eu tô, tô fazendo tô trabalhando nele ainda não não terminei mas eu tô pensando em estratégias para fazer ele ser publicado e como depois eu poderia trabalhar em cima dele tô, como eu desenho também eu tô fazendo ilustrações uhum. para para dentro do livro para cada capítulo na né, entrada de cada capítulo e Estou uh, pensando bem como é que eu vou fazer. Aliás, uh, deixa eu falar até o nome do livro: É O Herói das Mil Faces. E, uh, a respeito de, é uma fantasia, um pouco diferente do que eu escrevi no Agora Eu Morro. É uma história bem fantástica, uma coisa que se passa em outro mundo, mas que eu tentei fazer mais orgânico, menos fantasioso. Até os nomes os personagens e lugares eu tentei fazer uma coisa mais real e menos viajada <laughs> e por qual motivo fez você escolheres o agora eu morro ao invés de, dos outros que já tinha escrito foi a qualidade foi o fato de que os livros anteriores uh, eu tenho algum senso de autocrítica então eu sabia que os livros anteriores não eram publicáveis Uh, porque eles não não eram não digo que não eram bem escritos mas eu acho que eles poderiam ser melhor escritos então só nesse eu percebi que eu tinha a chance de publicar alguma coisa de que eu me orgulharia depois então alguma coisa que eu realmente gostei e que eu achei que as outras pessoas poderiam gostar também tá bom o Nif entrevista vai para um, para um breve intervalo voltamos já Santa Maria, cidade acolhedora, coração do Rio Grande. Tem o um Centro Universitário Franciscano como referência no ensino de qualidade. Construído por pessoas que estudam, sonham e que não se cansam de criar. Unifra, um centro universitário por excelência. Está mudando a vida de muitas meninas carentes através do balé. Conheça esse projeto. Sonho, esperança, realização. Cuica promovendo inclusão social através da música transformando sonhos em realidade. Existe um lugar onde eu me sinto muito feliz, porque eu brinco, dou risada, aprendo coisas novas e tenho um monte de amiguinhos. Alguns contos de fadas são reais e precisam de você para traçar um final feliz. Entre em contato conosco e saiba como ajudar. entrevista está de volta, e hoje o escritor Fábio Brust está conosco, contando um pouco sobre o, li o seu livro, Agora eu Morro. Fábio, uh, me diz um pouco das tuas inspirações, a autores, filmes, o que, que tu se inspira para escrever? Eu nunca tive, assim, uma inspiração uh, fechada, no caso, uma inspiração. Foram muitas histórias que me inspiraram, inclusive, digamos, Harry Potter, que que foi o que, que me fez gostar de ler e que automaticamente me fez gostar de escrever também. Mas depois eu li também Stephen King, que me inspirou bastante. E ele tem uma série chamada A Torre Negra. São seis volumes. São, são sete volumes sete. até. E, e eu li todos, né? Eu, e era uma fantasia. Ele me inspirou para pensar um pouco mais nessa questão da fantasia mas se for falar de uma inspiração mesmo, assim, acredite ou não, o Tio Patinhas. Tio Patinhas. É, Tio Patinhas, o Pato Donald, que foi o que uh, meu pai me, me dava historinhas do Tio Patinhas, do Pato Donald, e o Tio Patinhas vai em muitas Odisseias, entre aspas. Ele uh, vai em muitas aventuras, vai para outros países e conhece pessoas, vai atrás de tesouros e eu gostava muito dessas aventuras e foi quando eu decidi que eu queria fazer um livro que tivesse alguma coisa a ver com aventura e também tenho que dizer dos melhores livros que eu já li claro que foram a trilogia Fronteiras do Universo do Philip Pullman um, a trilogia das Formigas do Bernard Werber que acredite ou não é muito interessante não é só sobre formigas e George Orwell, que escreveu 1984, que eu considero o melhor livro que eu já li. Ah, e a sinopse do teu livro conta que o mundo está em decadência devido à falta de água. Isso, de certo modo, é uma crítica aos dias de hoje, e tu acreditas que isso possa acontecer num futuro talvez nem tão distante assim? É, o livro, na verdade, justamente por isso, por ser uma crítica a esse aspecto, Uh, da ecologia, da falta da água, de diversas questões climáticas e do ser humano em si, em relação com o planeta, uh, eu decidi que o livro tinha que ser distante o bastante, para não parecer tão iminente, mas próximo o suficiente para parecer uma ameaça. Então, eu coloquei o livro em 2033 e no caso, no livro a catástrofe acontece a partir de 2031 e vai vai acontecendo diversas coisas, né? E eu quis realmente que que essa questão aparecesse no livro. Inclusive eu falo sobre sobre, por exemplo, carros elétricos que na época que eu escrevi, eu pesquisei a respeito como funcionavam e uma crítica Principalmente pelo fato do, dos carros elétricos serem uma questão, entre aspas, vazia. Porque aqui no Brasil nós temos uh, hidrelétricas que são uma energia, digamos, limpa. Mas em outros países a, a energia elétrica não é limpa, como se acredita. Ela vem de usinas, carvão. E é, eles poluem quase tanto ou mais ainda do que do que o carro a gasolina. Então, eu até explorei um pouco essa questão no livro, inclusive muitas outras, principalmente, claro, a falta da água. E eu realmente acredito que se as coisas uh, que se as coisas não mudarem, uh, alguma coisa há de acontecer. Talvez não agora, mas mais adiante na história mas com certeza vai acontecer alguma coisa se as coisas não mudarem e o que falta mesmo é conscientização das pessoas e cada dia assim eu me conscientizo mais por mim mesmo e eu penso que a minha história de alguma maneira está aí para mostrar que é preciso se conscientizar e que tem que mudar o nosso jeito de ser uh, e onde a gente pode encontrar o teu livro ele está à venda na internet e em diversas livrarias uh, físicas também. Na internet ele está à na Saraiva, na Siciliano, na Cultura, que eu lembro que são as principais. Aí tem a Travessa, tem. Uh, bom, muitas livrarias. Eu já encontrei na internet por diversos preços. Inclusive um dia eu encontrei na internet, foi bem curioso. Vendendo por 33 mil reais. E depois eu perguntei o que, que é isso, mas no final era só um erro do do site. Mas na, aqui em Santa Maria também o livro está para vender na Livraria da Mente, na Sesma e na Nobel. Eu levei lá e eles estão vendendo para mim. E na Feira do Livro certamente também vai estar vendo. E as livrarias grandes, as grandes empresas que vendem livros, elas tendem a receber bem o produto de um novo escritor, no teu caso. No meu caso, foi mais fácil porque eu tenho o respaldo da editora. Então, como é uma editora que pode se considerar grande, não mais gigante, mas uma grande, ela tem uma distribuição boa. Ela manda para todos os lugares do Brasil e em, em, em livrarias online. Mas eu imagino que para novos autores em si para escritores que publicam de forma independente é bem mais complicado porque para distribuir a logística em si é uma questão bem complicada principalmente para quem não tem muita experiência nessa área assim como eu não tinha quando quando eu comecei a escrever se eu fizesse agora certamente eu faria diferente mas eu estou muito satisfeito do jeito que que o livro se encontra agora uh, e voltando um pouco ao assunto da Bienal que tu participaste Tu conheceu lá novos escritores também, ou algum da mesma editora que tu? Como é que foi? Sim, eu conheci diversos autores e muitos que eu já conhecia pela internet, achei bem interessante Achou até. algum que tu lia, que tu é fã? Eu conheci, por exemplo, o Rafael Dracon, que é um, um escritor muito famoso. Ele publicou pela editora Leia um livro chamado Dragões de Éter. E ele estava lá, eu conversei com ele, reclamei que o livro dele não tinha os, a numeração, é uma trilogia, então não tinha a numeração, o livro 1, 2, 3. Eu falei para ele, mas cara, o que, que é isso? Não tenho a numeração na frente? E ele falou, não, mas tudo bem, na próxima edição vamos mudar. E, bom, escritores independentes eu conheci que estavam num stand próprio uh, de uma de um jeito meio engembrado, assim, que eles não tinham uma editora, então eles tinham que encontrar uma maneira de, de aparecer lá. Editores, uh, escritores de outras editoras também, menores, maiores, uh, de todos os tipos, também conheci, uh, conheci entre aspas, claro, porque eu não falei com ele, mas o, o escritor do, do livro A Cabana, que é muito famoso, ele, ele é um livro de autoajuda ou de, misturado com ficção, e eu achei muito interessante sim, esse contato mesmo com a literatura e com os escritores, principalmente os mais novos, que têm muitas coisas a aprender ainda e a ensinar também. Porque quando eu cheguei lá, eu não, eu não tinha vergonha, né? não sabia chegar nas pessoas. E, óbvio, elas iam para cima dos livros mais conhecidos, ou internacionais, ou os que estavam na, no destaque. Então, os escritores mais jovens, mais novos, não necessariamente em idade, mas em experiência no mercado editorial, eles me diziam: pega teu livro e vai atrás deles. E demorou um tempo para eu conseguir fazer isso. Mas foi muito interessante esse contato, porque eu vi que realmente é uma coisa que você tem que lutar e tem que ir atrás. Então, foi muito legal conhecer isso e participar disso. Uh, e além de escrever nas horas vagas ou como trabalho, o que é que tu fazes? Uh, estuda? Só escreve? Não, eu não escrevo só, não só escrevo no caso. Eu escrevo nas horas vagas quando eu consigo de noite. Às vezes eu ia até madrugada escrevendo. Uh, e agora eu faço produção editorial na UFSM. É um curso novo, uh, justamente para para editar livros é que eu realmente gosto de livros então eu me interessei quando abri o curso e decidi que eu queria fazer alguma coisa nesse sentido porque se eu não fosse viver de livros escrevendo eles eu vi que eu poderia pelo menos viver deles publicando uh, outros autores no caso e como eu sempre gostei muito disso eu acho que é bem válido e que dicas daria para as, as pessoas jovens ou idosos que gostariam também de publicar um livro. Eu acho que para começar ter um senso de autocrítica, porque tem muitos escritores novos que chegam para as editoras e o pessoal fica muito irritado com isso. Eles até deixam o livro para ler depois até ou não leem o livro quando ele chega e o escritor diz: "Ah é o melhor livro do mundo, eu escrevi e ficou perfeito e vocês têm que publicar isso e, como se fosse uma coisa que eles fossem obrigados a fazer e as editoras os editores eles não gostam disso então uh, ter um senso de autocrítica é muito importante eu mesmo tenho já já descartei muitas ideias muitos livros que eu escrevi por completo e eu pensei não isso não serve porque Realmente o que é preciso é perceber se aquela obra tem chance de ser publicada ou não. Não adianta simplesmente escrever, você tem que se dedicar em cima. E claro, além disso, ter força de vontade e atrás do que você quer e perseguir a publicação, que pode até não ser tão fácil, mas que se você se dedicar a isso, você de alguma forma é capaz de conseguir. Tá bom, muito obrigado. Conversamos hoje com o Fábio Brust. A entrevista fica por aqui. Até mais.